fala, pai? E aí, pai? Trouxe o menino aí pra conhecer a academia? Aí, parece que eu trouxe num dia bom, né, mano? Tá um fluxo do caramba aqui. Tá treinando, tá gravando. Pô, conheci o moleque ali que faz uma seriada ali. Conhece ele? Conheço, mano, da TV. Ele faz uma sériezinha lá, é, pai. Da hora, mano. Olha o Pino. E aí, pai, tem que vir pra treinar, pai. Não, tem que vir você pra treinar um dia de peito vamos, aí. Vamos treinar forte. Pra ele só o peso dos aparelhos, né, mano? Pra ti. O Ramon treinou peito lá. Será que o Jorge aguenta? Eu vi aquela maquininha lá, quero fazer ela, da hora, hein? Qual a chance dele aguentar? Passa o treino pra ele, Tony. Então, vamos ter marcar um dia, né? Não, hoje eu não vim pra treinar, vim só conhecer. Deixar o Ramon, tava lá em casa lá. A gente tava batendo um rango pós-treino. Mas é o seguinte, nós vamos treinar peito, você escolhe um exercício, eu escolho o exercício. É isso aí, pai. Que dia? Semana que vem? Segunda, terça? Segunda, pai? Semana que vem. Amanhã eu vou treinar peito. Vamos treinar lá terça, quarta. É isso aí. Fechou? E o Capela, pai? Tá no foco ali? Diz que tá, né? Vamos ver. Hoje eu vou dar uma olhada. Vamos lá perguntar. Vamos lá. E aí, tá no foco? Não. Olha assim. Caralho, chamou o cara na trinca, pai. Caralho. Melhorou daquele dia já. Chamou o cara na trinca, mano. Olha lá do lado dele, pai. Melhorou pra caralho. Melhorou o volume no peitoral, o bíceps. Eu não vou mentir. Saí da dieta, sexta, sábado e domingo, não consigo voltar. Caralho, foi, se perdeu? Ansiedade. Mas, tamo novamente aí. Não, mas melhorou bastante. Pra caralho. Se eu perder isso daqui, ó, pra dar uma afinada. Aqui, ó. Esteira, pai. Tô fazendo, mano. Jejum, mostrando todo dia. Homem. Amanhã eu não vou ter clipe, você tá ligado, né? É isso mesmo? Vai ver. Tá fácil, tá conversando? Que isso? Esse cara tá bom pra caralho. Vai. Tá bom. Tá louco? Eu tô até feliz fazendo pose já, cara. O cheiro tá como, pai? Você é louco? Do que tava? 100% já. Não, do que tava melhorou. 100% não tá, não. Não. 100% do que tava. 100% do que tava. Melhorou bastante. Da hora. Não, vai melhorar mais ainda. Tem muito. Acho que até 7 dias já tá mais secado. Vai, treinar assim, vai. Vai para agora. Não, marcha, cara. É, eu treino todo dia. Ah, ele pra não der aqui, só colar lá na água também. Já é, qualquer hora. Você conhece ele, Gabi? Tô com vergonha. Você conhece ele? E aí? Acho que sim. É? Não sei. Você não conhece ninguém, pô? Tá te dando um erro. Beleza? Uhum. Cuidado. É preparar? Não. Não sou parado, não. Essa menina dá trabalho, pai. Dá trabalho? Dá trabalho, pai. Assista os vídeos lá. Dá trabalho, pai. Pulou no colo do Ramon. Dá trabalho. Só que deu ruim, Ramon. Deu não, deu pai? Ruim. Deu ruim, não deu? Quando eu tava lá em casa assistindo esse vídeo, rachamos o vídeo. Mas deu. Você que me respondeu no Insta? Será? Eu acho que não. Não, você chamou eu? Chamei, eu acho. Eu? Não sei. Tu não viu o vídeo que daí tu postou? Acho que tava vendo o vídeo do Ramon? Acho que não. Não sei. Não, mas eu tava vendo. Mas deu ruim pra ele, não deu, pai? Não, não. Eu acho que deu. É profissional o negócio aqui. Eu acho que deu ruim, pai. Você furou a orelha, pai? Furei. Quando? Faz tempo já, mano. Tá inflamado até, ó. Foi no mesmo dia que eu furei o nariz. Que é isso, pai? Ó. Beto treinando, pai? Tamo aí, né, pai? Furou no menino aí, ó. Vem com nós. Agora vai estar treinando junto. Novamente. Todo dia, né, Beto? Não tô marcado, pai? Semana que vem peito? Vamos, ou terça ou quarta. Demorou? Fechado. Pra cima? Pra cima, pai. Esperando agora esse dia chegar. Ei! Cobra no tambor aí pra ele botar um ventilador aqui na. Vou colocar um ar também. Na realidade, eu fechei os vidros por causa do barulho, né? Tô ligado, a galera falou que é bem arejado aqui, mas foda, no dia que é calorzão mesmo, tem que ter um ventinho, senão fodeu. Mas acho que é os produtos que você usa, pai, tá suando já. Hoje o dia foi produtivo. E aí, minha filha? Bora? Vamos pra onde? Ela treina. Tá de mal de mim. Por quê? Ela não gostou de mim, não. Caramba, quantas aulas você deu hoje? Nossa, eu dei muita aula, eu gravei muito vídeo hoje, eu nem tenho noção. Nessa semana de quantos vídeos eu gravei? Olha o pré-treino, como é que tá? Olha lá, ela já tá com a vermelha. Mano, caralho, o pré-treino do bruxão tá como? Tá na máxima. Tá batendo aí. Chegou a encomenda aí da madrugão. Pega a visão, chegou algumas doses aí, ó. Max titânio. Chegou uns galões.
Joãozinho. Você que não conhece o site da Madrugão Suplementos, é um site de venda de suplementos, né? Tem o nosso cupom Toguro, te dá um descontão lá. Você que acompanha nós aí, foi uma das primeiras empresas que acreditou na gente. E vamos pra lá, acho que vou ter camisa, tio. Chama, chama a novinha no grau. Rebolando por cima. Cardzão rolando. Sexta-feira. Card tá tendo. Bora. Treinozão rolando aí, sexta-feira. A enfermeira tá de plantão hoje. Tá de plantão hoje? Hoje, amanhã e depois. Tá 3 dias trampando direto? 3 dias, hoje de plantão, amanhã eu peguei extra e domingo. E coronavírus, tá tendo? É mais cirúrgico. Pessoal, não agora tem nenhum internado corona? Não, tem internado, mas não tá que nem que tava daquele jeito, não. Então diminuiu? Diminuiu bastante. A gente pega essa pra fazer, né? Chegou, morreu alguém de corona lá? Lá, não. Caraca. Não, só ficou complicado mesmo, mas que veio transferindo, né? É, galera, eu particularmente, que nem eu sempre falo com vocês, eu só vejo notícia no jornal. Mas na minha rua, na minha família, na minha rotina, na minha vivência, não conheci ninguém que... Pessoas pegaram, mas ninguém chegou e foi internada, chegar a morrer, algo do tipo. Então eu não tive esse contato. E eu vejo só no jornal. No jornal, toda hora que a gente vê, morre um, morre outro, morre 10, morre 100, morre 1000, morre 10 mil. Mas eu não tive nenhum contato com pessoas que... tiveram, né, o coronavírus. Então vamos para cima. Acabei de treinar e vou tomar um banho. E hoje tem novidade. Estamos indo visitar uma mansão ali para fazer conteúdo. O pessoal já foi. Só tô esperando a rapaziada da R1 Fitness, que vai trazer uma aparelhagem para nós aí diferente. Tudo tem que estar alinhado. Treino, dieta, suplementação, hormônio, hidratação. Se não, mano, a evolução é mais lenta. Ou às vezes nem há evolução. Eu postei um vídeo anteriormente falando que muitas vezes quando a pessoa erra, ela acaba não desistindo. A galera não entendeu muito bem, porque eu falo que a evolução não vem rápida. E quando a evolução não vem rápida, a galera acaba desistindo. Por isso que o processo é lento. Mas quanto menos você erra, mais rápida a sua evolução. Então não adianta nada você todo dia comer um bombom. Tá errando? Sua evolução nunca vai acontecer. Um bombom já altera toda a sua hormonização, dieta, sequência, caloria, tudo altera. Então, mano, é 100% aqui, ó. Carboidrato, proteína, gordura. Não tem nada de doce, não tem nada de chocolate. E... pra desestressar é foda, mano. Acaba rolando estresse. Ah, tá chegando pra nós aí mais aparelho da R1 Fitness, galera. Acho que agora finaliza aí todos os aparelhos que a gente precisa pra treinar. Treinando ainda? Ainda. Parei pra mexer aqui com o celular. Contatinho? Rede social. Aham, tô sabendo. Vamos atualizar pra galera. Dou uma sumida às vezes. Na mesma marca os aparelhos? Mesma marca, que fechou tudo. E aqui? Oi? Tá vindo o ombro. Tá vindo. É. Ó, chegou também esse aparelho aqui pra deixar as anilhas. Tá bom, dá pra entrar aí. Ó, galera, tá chegando um Scott. Tá chegando uma elevação pélvica. Aqui a mulherada vai gostar, hein? Pra caramba. Essa máquina é muito eficiente. Prática, fácil de usar, bem. A mulherada vai gostar. Trazer a mulherada aí pra ela já testar. Testar. Bicepsão. A de ombro instalou ali já? Já tá ali no lugar, galera. A de ombro, como é que vai vir, ó? Esse
Segura aqui, pai, pra mostrar pra rapaziada. Ele tá sem cinto ainda, pô. Não, só pode. Dá pra sentar? Dá, aqui. Dá. Só não tá em curso. Caralho. Nossa. Tem gente que vai morrer nesse treino, hein? Vai. Ó, o bicério ainda, ó. Falei pra você que o Chubão me ligou? Ele que, o Chubão? Ele falou pra você, aliás? Não. E aí eu perguntei pra ele, mas você não mexeu nem o braço, nem penteou o cabelo. Ele falou, não, não aguentei nem pentear o cabelo. Ele tá querendo montar lá no batalhão deles lá, que é um negócio muito antigo, ele entrou com... Ah, galera, surgiu um comentário aí, né, de eu ajudando a... alguém aqui no supino de um jeito... Eu não consigo... Aqui zoa a coluna se eu for ajudar assim, ó. Pô, é, se tiver com carga... A gente tá no meio de um treino, eu faço isso. Tem nada demais também, né? Bora. E aqui dentro só tem parceiro. Só também, tem parceiro, né? Não tem maldade. Maldade fica pra fora, fica pra internet. Então, quem levou na maldade essa ajuda, que fica pra fora. É bem-vindo aqui na academia. É bem-vindo na minha mansão. Treino hardcore também, né? Se o cara quiser simplesmente treinar, ele não vai precisar nem de ajuda. Não, mas é isso. Fazendo um treino pesado. É isso. Vai ficar aqui o maquinário agora? Mudou? Vou mudar um pouco aí pra ajustar mais. Tá indo. Vai ficar legal também. Puxa dessa até travar você mesmo. Travou? Jesus. Costa a cabeça. Muito top. Um pouco. Nossa, pega mesmo, hein? Sentir, né? Vai. Pode erguer. Boa, né? Nossa, pega de verdade, cara. E o bom é que você não faz errado, né? Faz do apoio. A gente faz muito deixa errado por causa da barra de apoio. Pode subir mais até? Tem um furo aí, vai achar. Eu tenho que ajustar. Muito legal. Ninguém acha eles. Então é isso. Chegou um hack, é isso? Hack. Hack 45, duas posições. Novidade também. Aqui, ó. Põe aqui. Faço deitado, só puxei, já travou, vou fazer sentado. Muda alguma coisa? Muda. Trabalha um pouquinho mais posterior. Também é questão de conforto. Tem gente que vai se sentir bem, não só a musculatura. Tem pessoas que vão se sentir como melhor. É que trava aqui? Aqui, ó, do lado de cá, só apertou aqui, ó, ela já desce. Tá completa a academia. Aqui, ó. Puxei, já trava. Apertei aqui, ele já desce. Apertou onde? No freio do... Então, era. Aí. Caralho, tecnologia, hein? Então é isso, galera, ó. Chegou máquina de hack. Ombro. Chegou um Scott. Pega a visão, outro Scott pra bíceps. O cara vai sair daqui com o bíceps como? Né? Às vezes o cara quer fazer uma paradinha aqui. Chega mais pra lá, hein, pai? Pra entrar aqui, ó. Pra ajudar? É, dá. É. Pô, mais não. Pra trás aqui. Pô, mais pra trás. É, pra mais pra ajudar, né? Porque não, pra eu fazer aqui, ó, segura. Ah, pra você fazer em pé. É, às vezes eu quero fazer em entendi. Pé. Entendi. É, mas dá. Sim. Guardei. Sim. Aqui tem um segredinho aqui que tá escondido, ó. Olha lá, olha que legal, galera. Aqui dá pra eu fazer desse jeito. Virou aqui, ó. Pra fazer um concentrado, é isso? Isso, aí. Chegou essa, elevação pélvica. Elevação mulherada pélvica. Aí. A mulherada vai pirar. Máquina boa também. É isso, acho que não tá faltando mais nada. Tá faltando alguma coisa? Tá faltando nada. Caraca, agora quem diria que o espaço ia dar certinho, hein? É só crescer. Agora é só treinar, galera. Não tem muito que crescer pra... Não tem mais maquinário, não. Peitoral de peito. Peitoral de peito, não. Peito, circuito de peito, ombro. Só treinar. Trouxe também uma... maneirada a fazer glúteo. Não é isso, galera. Queria agradecer todo mundo que tá acompanhando, todo mundo que tá curtindo nossa academiazinha aí de quebrada, academiazinha que a gente utiliza aí pra mano, não precisa mais que isso, né? Eu vejo a galera comparando isso aqui, mas, mano, pra mim aqui tá satisfeito. Se tiver mais, tranquilo, sempre bom, né? Mas o que eu tenho aqui dá pra eu trabalhar tudo que eu preciso. Não preciso ir sair mais pra lugar algum pra eu treinar, né? Então... deixa aquele like, fideliza no comentário, deixa a sua opinião,
O que vocês acham aí da Academia de Quebrada? Vocês apoiam? Estão junto com o Tiro Maquinário, com o Tiro a Cor, e vão pra cima.